pull up with a stink. I pull up with a stink. I pull up with a pink toe. When she's taking it, I put some diamonds on her toes. Let her know that I'm rich. Frente ao Vizela, que está a pisar território de subida. Atenção ao remate. Golaço! Grande golo de Mensur. Resposta do Leixões. Volta pé muito forte. Atenção à profundidade. Pode ir para o golo, Vila Franquense. Atenção, pode ser. E marca! Marca o Vila Franquense. Fala muito. Chegada à baliza. Atenção, vai dar golo! Este passo falha na e a desatenção de João Meira, o remate e marca! É o gol! O que vince o ripallo, toca ancora per Muratti, poi Belkheir che prova a sinistro, Cina! Toro è forte su queste situazioni, colpo di testa, palla che resta lì, Belkheir! Di un'occasione. Bonis, attenzione intanto, Belkheir! In palo laterale, Belkheir riceve spalle alla porta, ci gira molto rapidamente, Belkheir! Depois há um avançado centro do Paulinho, mas esse destaque já aqui deixado pelo Rio Real Ponte, grande passo de guarda-redes com salto de base. Agora é o Vila Franquense, Enzo Fati, e vai ter gol! Brasileiro contra o lance do Leixões, Wendel também amarelado. Bem feito pelo Vila Franquense, quase. Passo para o remate, abre para a Belkheir, agora sim sai o pontapé, mais uma defesa. Perda de bola, vai para o passo e a defesa. Do guarda-redes de Leixões, Tiago Silva ataca a equipa de Matosinhos. Atenção a Belkheir e uma boa defesa agora de Ricardo Silva. E com o seu gol. Era di rigore, punta Joseph, prova a mettere il cross, non ci riesce, lo fa la seconda volta. Só a Vila Franquense agora com Belkheir, muito pressionado. Eric Veiga. Estamos a falar de uma defesa nova, um guarda-redes novo e um meio defensivo novo. Tudo aquilo que deixar aí Belkheir. Tenta muito bem, o Franco Argelino vai com perigo. Tem a... Já aqui tem a ganha de cabeça, Belkheir. O Marembalo perdeu para Sec. Belkheir. Ainda o Franco Argelino a dominar. Falta de o Marembalo. Ponte pé livre. Quando o bola este Belkheir. O antigo internacional subindo pela. Belkheir. Pé esquerdo na bola, interessante a meter a bola já para o lado contrário. E vai a equipa de Leixões com Belkheir. Tentada já para a contra-ofensiva da equipa do Leixões. Olha Belkheir, muito bem, bem visto. Attenzione ancora al Toro che riparte con Belkheir, si libera di Joseph, va ad aprire su Petru. Belkheir, mas arriscou muito.
for every season, showing me they cleavage.